Música para além do óbvio. Som do mundo. E atenção, se liga aí que é hora da revisão. Som do Mundo de volta para o último bloco desta semana. O último bloco, você já sabe, Hora da Revisão. É aquele bloco em que a gente revisita todos os artistas que trouxemos hoje, ouvindo mais uma música de cada um, para reforçar a nossa nova relação com cada um deles, para que a gente também siga pesquisando mais a fundo e conhecendo outros artistas semelhantes. Então, sem muito papo, vamos de novo ouvir o som da Durdur Band, da Somália. Agora a gente ouve a música Shalidaya. Som do Mundo. Som do Mundo.
Para você saber de música. Maravilha, o som da Jean Wigmore, da Nova Zelândia. Ouvimos a faixa Oh My, composição da própria Jean Wigmore. Essa foi lançada em 2009 no álbum Holy Smoke. Antes a gente ouviu o grupo Os Seis em Ponto, do Rio de Janeiro, com a faixa Canção da Liberdade, autoria de Oscar Castro Neves e Luvency Fioran, como já dissemos, do único álbum do grupo lançado em 1964. E começamos o bloco com Durdur Band, da Somália, com a música Shalidaya, By Myself, essa de autoria de toda a Durdur Band e de Mohamed Khalif.
Saiu no álbum Mogadisco, Dancing Mogadishu, Somália, 1972-1991, que foi uma coletânea lançada em 2019 pela Analog Africa. Seguindo adiante a nossa hora da revisão, vamos agora para o Japão com Green Curtain. Som do mundo. 「
Música para além do óbvio. Rapaz, tô arrepiado, meu irmão. Som do mundo. Non è più tempo di sparare al cielo e mascherare il vuoto che si ha con algoritmi e pose sfioriscono le rose in allegria e tutto questo amore che cosa lo cantiamo a fare? Spogliami di tutte le certezze e gli anestetici. Ormai non sento niente, quindi spogliami dei trucchi, del cinismo, dei cosmetici. Il quadro è deprimente, non è più il caso di farneticare, di usare il dopo barba e l'ironia, di fare confusione tra l'etica e l'ormone. Tuttavia è meglio il nucleare dell'autofiction scritta male. Spogliami di tutte le certezze e gli anestetici. Ormai non sento niente, quindi spogliami del desiderio di restare giovani e stronzi tra la gente. E nella California degli innamoramenti lieto saluta Donald Trump. Amore, spogliami di tutti i nostri sentimenti tossici, non servono più a niente. Spogliami. Ragazzo intelligente, adesso ascoltami. La mia canzone nuova è forse l'ultima e non è divertente. Música para além do óbvio. Som do mundo.
Aí, maravilha, essa sonzeira aí dos Gaiteiros de Lisboa, com a faixa Chula, composição de Carlos Guerreiro, José Davi, Paulo Marinho e Rui Vaz. Essa saiu em 1995 no álbum Invasões Bárbaras. Antes aí a gente fez aquela boa escala pela Itália com a banda Baustel, com a faixa Spogliami, composição de Francesco Bianconi e Alberto Coita, lançada em 2025 como single. E começando este bloco, a gente ouviu o projeto Green Curtain, do Japão, composição do Ken Fukuda, e quem está cantando a voz é da Yori Nishi. Foi lançada essa faixa como single em outubro de 2024. Essa foi então a hora da revisão dessa semana. Eu espero que você tenha curtido a seleção de músicas que eu preparei para você. E o Som do Mundo vai ficando por aqui. Lembrando sempre, o programa tem episódio inédito sempre às quintas-feiras, às 10 da noite, aqui na USB FM 97.5 Vitória da Conquista e 106.1 em Jequié. Ou se você estiver em outra região, em outro país, inclusive, basta procurar a USB FM no seu aplicativo de rádio favorito. A reapresentação vai sempre aos sábados às 4 da tarde e na madrugada de domingo para segunda à meia-noite. Mais além, se você quiser assinar o nosso podcast, os episódios saem sempre aos domingos ao meio-dia. É só procurar Som do Mundo USB FM no seu agregador favorito ou acessar radio.distintivoblue.com, radio.distintivoblue.com, e lá a gente tem todas as informações sobre os artistas de cada episódio, inclusive o endereço do feed, caso você queira copiar e colar no seu agregador. Você pode mandar sua sugestão de artista de música para o Som do Mundo da próxima semana pelo WhatsApp da USB FM 7734248761 se você estiver fora do país. O código do Brasil é o mais 55, claro. Som do Mundo tem apresentação, produção e programação de Plácido Oliveira, coordenação técnica de Marilton Ribeiro, apoio técnico operacional de Andrei Oliveira e Alex Lima, a coordenação da USB FM é de Jaqueline Silva e a direção geral do Surte é do professor Rubens Sampaio. A gente fica por aqui, mas sempre, como você sabe, deixando um aperitivo para o próximo episódio. Quero saber se você adivinha quem é, hein? Grande abraço e até semana que vem. Som do Mundo. Cache l'horizon et l'éclat, ce noir et blanc qui se dessine, étouffe l'élan de tes désirs. Ça se bouscule dans l'hémisphère, à droite, à gauche de la planète. Comme un shaker à grande vitesse, y a de la joie. Tu te crois tout seul dans ta misère, t'as l'impression d'aller nulle part. Mon archange jette de la peine, remets tes habits de lumière. On peut vivre en tandem, on peut vivre en tandem, on peut vivre en tandem, on peut vivre en tandem. Tomber ta tristesse, cesse de croire au spleen coincé dans l'ADN d'un corps que tu ne sens même pas, d'un corps que tu ne sens pas. Avance, si tu crois à cette nouvelle danse, une nouvelle chance que porte ton cœur. Comme quand tu te connectais aux astres, branché direct sur l'univers. Gonfle tes poumons d'un nouveau souffle, oxygène frais dans tes soupirs. On peut scinder en deux ta peine si t'acceptes de prendre des détours. Si t'acceptes de prendre des détours. Tu te crois tout seul dans ta misère, t'as l'impression d'aller nulle part.
Você ouviu Som do Mundo, aqui na UESB FM.